Aí, rapaziada, você tem um i30 que fica aquele barulho de porta quando você passa no quebra-mola. Olha aqui, ó. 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 Pensa no barulhozinho chato. Aí tava com barulho no tampão, né? Aí o tampão tava com barulho lá na porta. Quando você passava no quebra-mola, ele rangia o tampão. E agora é essa bucha aqui, ó. O i30 2010. Beleza, rapaziada? É isso aí, ó. Barulhinho de porta.